é, Sebastião? Como é que é? Marcelo. Marcelo, é isso, Marcelo. Tu acabaste de salvar um rapaz na minha praia. Devias ter sido perfeitamente tu. Só que eu vi e cheguei primeiro. Tu estás colocado em praia? Não, não, em nenhuma, eu não fui colocado. Ah, tu... mas hoje tu foste um dos melhores do curso? É pá, pode ser que ainda me chamem. E até lá é aproveitar o sol, a areia, o mar, o verão. Então vá, Sebastião, encontramos por aí. Fica bem. Obrigado. T-shirt do avesso. Tu já deves ter percebido que eu não sou o colega ideal. Eu sou um bocado desastrado e tudo na minha vida acontece por acaso. Olha, foi um acaso termos sido colocados na mesma praia, já viste? É. Mas tu merecias um colega melhor. Viste a t-shirt ao contrário, vou contra ti. Não salvo um rapaz que precisa. Oh, essas coisas acontecem, deixa lá. Se não fosse o meu colega de curso, o Marcelo... Então, mas pelo que tu me disseste, ele foi só mais rápido, nada de mais. Eu passei em todos os testes do ISN, mas... vou só pensar que vou ter que salvar alguém. Não tenho pena dessa pessoa. Deixa-te disso, Sebastião. Tu vais ver que vais ser o melhor nadador que os rapazes já viu. Olha, deixa-me apresentar-te a outra nadadora salvadora desta praia. Vera, esta é... Eu ainda não te perguntei o nome, pois não? Não. Eu sou a Bia. Prazer. Prazer. Eu também ainda não disse o meu nome, pois não? Mas tão engraçado. Eu acho que nós ainda nos vamos divertir muito nesta praia. Então, está tudo bem? Magoei-me, mas aqui o Migas ajudou-me. MC Migas, ao teu dispor. Sebastião. Olha, eu acho melhor checares aí o pezinho da princesa. Importas-te? Não, claro que não. Tem sangue. Mas está assim tão mal? Eu acho que sobrevive. Mas tem sangue. Olha lá, meu, tu para nadador salvador és um bocado cagaçado, né? Bem, olha, eu estou no ir. Se precisarem de migas, não se preocupem que eu estou sempre na área. Fiquem bem. Uhum. Eu não sou a cagação. Eu sei que não, Sebastião. Olá. Olá. Está tudo bem? A Bia magoou-se. Oh, Bia, eu espero que não seja nada de grave. Não. E também, se for o Sebastião, ajuda-me. Ele é um querido. Ah, eu acho que ainda não me apresentei. Eu sou a Alice, a namorada do Sebastião. Ah, tens um namorado muito simpático. É, eu sei. Eu continuo sem perceber porque é que não fizeste nada. Mas eu fiz. Comprei pranchas novas para amanhã podermos inaugurar a nossa escola. Oh, Brian, tu percebeste. Porquê é que não fizeste queixa da Verónica? Oh, Vera, não vale a pena dar-lhe mais importância do que aquela tem. Mas ela roubou-nos. Oh, Vera, a Verónica só quer atenção e eu não vou alimentar isso. A melhor maneira de lidar com ela é desprezando-a. Eu só espero que essa tua técnica resulte e ela nos deixe em paz uma vez por todas. Olá. Viemos ver como é que estão os preparativos para a inauguração. Eu ainda não estou habituado a ver-te assim vestido, Sebastião. É, nem eu. Olá. Sim? Eu vim a ver se a escola já está a funcionar. A porta estava aberta e entrei. A escola só lá. Pois são esta. Vocês sabem que eu conheço tão bem o mar, mas tão bem, que eu conheci o mar morto antes de ele ficar doente. E aí, Sebastião, tu és mesmo distraído.
Deves achar que as zebras são o animal mais antigo do mundo, não? Não percebi. Então, o que são, a preto e branco? Então, o que é que foi? Eu estou a encontrar o meu telemóvel. Eu tinha a certeza que eu tinha posto no saco. Mas como é que é o teu telemóvel? É branco. Ai. Eu não acredito que fui roubada.